ほんま、ええ趣味してはりますわ。しもうたんやろうか、あの憎めないお人柄は。茶の湯を通して道を正そうと努めてきましたが、黄金に魅せられて人の心まで失うてしまうとは。天界によう頼んどきます。上半、あとはよろしゅうに。もう手加減は不要ね。Um castelo dourado, você disse? Então, caro viajante, você gostaria de sair daí? Ele está morto, eu acho. Desculpa, senhor da floresta, mas ele não vai continuar essa aventura com a gente. Peninha pra ele. Opa, caramba, quase bati de cara na parede. Eu só tava caminhando por aqui. É um jardim bonito. Bonito até demais, eu diria. Eu acho que eu já reconheço esse jardim de algum lugar. E cara, vai ficar um pouquinho complicado de conseguir lidar com esse brilho dourado todo pra tudo quanto é lado. Ah, bom, eu não vou reclamar. Pera aí, minuto. Isso aqui era um NPC? Olha só, isso era um NPC. Será que era ela? Boa pergunta. Volte dos mortos e me conte sua história, pessoa que carrega tonfas. Ah, meu Deus. Pode contar com a boca, não com as tonfas. Você não quer ser meu amigo? Eu não vou ser seu amigo. Não, se você acha que isso aqui pode acabar de algum jeito diferente desse, está muito enganado. É, mas acabou de um jeito quase igual. Então tá valendo. Continuo com as minhas duas caudas maravilhosas e... Quem é meu novo amigo? Não, eu estou procurando NPCs. Só NPCs no momento. Mômio. Ah, não falei? Olha lá. Olha isso. Vai ser incrível lutar desse jeito. Mas eu gosto disso. Assim como o sol se põe no Monte Teno, brilho do sol ou das paredes douradas do castelo, que eu acho que eu já vi em algum lugar, tornando difícil ver os movimentos do inimigo... Vai fazer dessa uma batalha muito, muito emocionante. E o meu pano tá tampando o meu rosto. Isso é um problema. Tem uma ventania aqui dentro e eles vão tentar usar a minha ombreira contra mim. Mais uma vez é hora de achar uma camisa apropriada. Mas infelizmente eu não trouxe nenhum disfarce. Eu vou ter que arrumar um pelo caminho. Mumi, você por acaso trouxe uma armadura dourada por aí? Kono atari no ayakashi o katte kara iku wa. Saki itte. Uhum. Que nem da última vez? Eu vou na frente, você diz que eu me encontrar e você aparece lá depois que todo mundo já acabou? É isso? Tá bom. Tudo bem, Momio, sem problema. E eu vou encontrar meu próprio amigo com uma armadura dourada maneira pra me ajudar, mas seria pesado demais. Eu tenho que usar armaduras leves. Olha como esse lugar é brilhante. É realmente impressionante, eu diria. É. Mas eu já conheço esse castelo de algum lugar. É tão dourado. Vai ser bem maneiro. Isso vai ser uma luta... É. Quero que uma arma que ataca tão de perto quanto a Tonfa não foi a minha melhor ideia.
se eles vierem de todos os lados, eu não consegui perceber isso por causa desse brilho. Ah, vocês aí não estão vendo quão brilhante ele tá. Ou talvez estejam, mas acho que a configuração de imagem da edição não tá permitindo vocês verem isso. Quase não dá pra enxergar. E eu gosto de enxergar. É uma parte importante da luta. Eu sei que o Date Masamune arrancou o próprio olho e tudo mais. Mas foi só um, sabe? Ele continua enxergando. E agora eu preciso lutar sem enxergar. Isso vai ser interessante. E aterrorizante. Pronto. Consegui. Modashi. Essa é uma arma grande o bastante para manter eles longe de mim. E mais importante, é uma audácia de fogo. É isso aí. Agora é uma cauda maior. Faz sentido. Na verdade, essa provavelmente foi a analogia que mais fez sentido até agora. Tirando a vez que eu chamei o carinha de água de blob. Opa. Extremamente poderosa e extremamente quente. Não encosta na lâmina. Ela consegue assar um ovo em menos de um segundo. E eu disse assar, não fritar. Ah, meu Deus! Isso é um monstro! O que ele fez comigo? Ele performou uma cirurgia no meu cérebro, e agora? E agora? Eu preciso de mais sorvete! Perfeito. Era o castelo dourado incrivelmente brilhante. Nossa, você não faz ideia. Como é que as guardas enxergam? Eu não sei, não entendi. Isso é uma estratégia? Pera aí, pessoal. Ah, meu Deus, eu não consigo ver. Pera aí, mas eu tô vendo todo o resto. Ele entendeu que o Audacia é boa pra mim. Eu acho que a lança também teria sido boa, mas... eu me dou melhor com essa aqui. Meu Deus, vocês dois! Eu tenho uma raposa também. Eu tenho um cachorro, eu tenho uma raposa. Tá bom, então vai ser assim, vamos lá. Vem! Eu tô só esperando. Pra quem tá conseguindo ver tudo direitinho, deve estar muito fácil. Eu devia ter só baixado o brilho pro mínimo. Ah, mas aí não teria graça. Não, é uma cena incrível de filmes de samurai. E não filmes qualquer, filmes bons. Eu já falei. Se não tivesse esse negócio, não seria um desafio. Eu ia falar alguma coisa sobre Samurai Jack, quando ele teve que enfrentar os arqueiros. Foi bem maneiro. Foi bem maneiro. Ali tem um cara. Vamos assustá-lo. Vocês estão vendo ele, não estão? Eu tô, peraí. Eu sou a raposa que aparece na noite. Eu sou a mancha de geleia na sua foto de família. Eu sou uma paródia de Darkwing Duck. Maravilha. Essa foi bem divertido. Olha só, tem um quadro bonito aqui. Não é? Parece até que tá viva. Os artistas de hoje são realmente incríveis. Será que eles vão se importar se eu tocar nela? Dizem pra nunca encostar nas pinturas. Eu sempre me perguntei por quê. As pinturas são bem cuidadas. Por que a gente, quando vai no museu, não pode ficar encostando nelas? Qual o problema? Eu vou encostar nessa aqui só pra descobrir o motivo do porquê a gente não pode encostar em pinturas. E agora, pessoal, vamos saber. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, é por isso. Tinha um bom motivo. Tinha um excelente motivo. Ai, minha nossa.
Puxa vida. É, eu aprendi uma lição valiosa sobre tocar em pinturas. Da próxima vez que eu for no museu, eu não vou encostar nelas. Então tá na hora de avisar pro dono desse museu que esse negócio aqui não tá funcionando direito. Tô assumindo que isso era algum tipo de atração. Cara, onde é que eu já vi um castelo dourado antes, meu Deus? Eu sei que tem um castelo dourado, eu sei que... De quem é esse castelo? Não era? O Elvis não tinha um castelo dourado? É isso! Isso aqui é o castelo dourado do Elvis que desapareceu. Ou era um terno? Era um terno? O Elvis tinha um terno dourado ou um castelo dourado? Quem sabe? Ah, meu Deus! Acho que ele sabia! Eu não sou tão fã quanto você, me desculpa! Ah, ele morreu sozinho. Ele morreu porque... Eu descobri o segredo. Este é o castelo perdido do Elvis. Eu sabia. O tempo inteiro. Eu só estava testando esse cara. O castelo perdido do Elvis. Puxa, mas é uma honra. Essa porta só pode ser aberta pelo outro lado. Quem o Elvis pensa que ia trancando as portas pra mim? Quer dizer, vamos achar o outro lado pra chegar na porta. Olha só, aqui tem uma porta que se abre do outro lado. Só que esse é o lado. Plot twist. Você nem imaginava. Eu já estou de volta aqui. Mas isso ainda me deixa com outro problema. Eu acredito que eu estava contando com outra coisa dessas. Mas tudo bem. Quantos monstros gigantescos eu consigo derrotar em um único episódio com essa Dash maravilhosa? Por sinal, vamos chamar ela pelo nome Kamui. Esse é o nome dela. Kamui. Ah, não. Eu vou chamar ela de alguma outra coisa, porque eu posso estar pronunciando esse nome errado também. Mas um dia eu terei confiança para dizer para vocês exatamente quais nomes estão certos e quais não estão. No momento, eu não sei direito. Opa! Olá, você é um guarda aqui do castelo? Eu meio que me perdi com todo esse brilho. Você sabe qual é a direção do lugar onde eu tenho aqui? Seria muito gentil se você dissesse pra mim. Eles nunca querem falar comigo. Pierre, você quer tentar? Pierre está ocupado, fazendo coisas francesas! Puxa, o Pierre tá sempre nervoso. Tá bom. Não vou pedir pro ancião da floresta. Isso significa que o Tokichiro roubou o castelo do Elvis. Peraí, quem tinha uma máquina do tempo? Tá legal. Eu vim preparado, mais ou menos. Eu forjei essa espada incrível bem agora, de último segundo. Pra me ajudar com o brilho do castelo. Será que é melhor? Oi? Ah, é o cara morto. Ah, ele veio pra roubar as coisas do castelo. Isso explica porque tem um pedaço do castelo destruído. Mais ou menos. Por que esse lugar está destruído, especificamente? E o resto está tudo direitinho. Deve ter alguma coisa a ver com essa aura sinistra. Reino Sombrio, eu acho que é assim que se chama. Isso, Reino Sombrio. Olha só, acertei. Minha vida. Ele foi derrotado. Um mistério aqui. Eu preciso resolvê-lo. Eu serei o melhor detetive de todo mundo. Isso certamente vai aparecer nos livros de história. Na sua cara, professor de história da quarta série. Eu estava aqui. E eu fui... Opa! Mais um inimigo. Que delícia. Faz uma coisa dessa, você batendo alguém que você nem conhece. Perdeu o juízo? Então se a gente perguntasse o quê? Então se a gente perguntasse o que o nosso amigo... Nossa. Você gosta de me interromper. Por isso que eu digo que eu não gosto de você, caso você não tenha percebido ainda. Eu me pergunto, se eu destruir o cristal, vocês todos morrem. Só uma pergunta maluca. Ah... Clássico Elvis. É bem a cara dele construir um negócio desse. Vamos lá. Vamos achar o rei desse castelo. Ah,
Eu sinto que você só está narrando o óbvio, mas sim. O castelo não é amarelo só por causa de ouro, é por causa das pedras espirituais. Meus parabéns. Você entendeu isso? Acho que eu deveria fazer carinho nele e dizer pra ele que ele fez um bom trabalho. Ah, mas a porta tá trancada. Você fez um péssimo trabalho. Eu preciso abrir essa porta. Qual o seu plano pra isso? Eu espero que eu não esteja sugerindo que eu vá mexer com aquele cara. Não, nada disso. Nada de ficar querendo bater nos outros com uma chave. É falta de respeito, por que você acha? Aqui tem um cristal também. Ei, você tá ligado naquele cristal, tipo assim... Ele mantém você vivo? Quer descobrir? Em nome da ciência! Calma, Dr. Kira está no caso. Ele não estava ligado nesse cristal. Tudo bem, tá legal, olha só. Calma com isso, ele acabou machucando alguém. Que legal, foi divertido fazer isso. E agora vocês podem dizer que bom pro Kira que ele tá se divertindo. Ou ela. Agora vamos entrar nesse buraco no chão que tinha embaixo do cristal. Aposto que tem coisas perigosas lá embaixo, exceto que Kira nunca aposta, e vocês já sabiam disso. Mas está na hora de fazer algo maneiro. Qual de vocês vai lutar comigo? Ah, só aquele baixinho ali? Tá bom. Eu estou desapontado. Sim, igual todos aqueles lápis da Faber-Castell. Desapontado. Com você! Vamos. Mostra o que sabe fazer. Você não queria mesmo aquela cabeça, né? Você não precisava mesmo dela, né? Fala a verdade. O que será que tem pra cá? Um caminho secreto que leva pra andar de cima. Olha lá, cachorrinho. Cachorrinho bonitinho. Pena que eles instalam dispositivos da morte nesses cachorros. Ei, um gatinho. Olá, gatinho. Ui, ui. Maravilha, venha rolando atrás de mim. Mas tome muito cuidado. Inimigos estão por todos os lados. Devemos estar atentos. Prontinho. Se o Elvis achou que ia me manter fora de... Peraí, um minuto. Mas eu tô que cheiro do que tá com esse castelo. Não o Elvis. Quer dizer que ele roubou o castelo do Elvis. Precisamos ajudá-lo. Ele deve estar sendo feito de refém. Esse é um castelo bem dourado. Era isso que você queria dizer, porque com isso eu concordo. Bate nele, gatinho! Pega ele! Pronto. Decapitado. Não se preocupe, gatinho. Salvamos o mundo. Faltou um cara. Tá tranquilo. Faça o que eu faço e você sobreviverá. Precisava ter quebrado aquela parada na parede ali. Aquilo ali foi meio vandalismo. Não foi nem por querer, na verdade. Mas se alguém me perguntar, eu vou dizer: é isso aí, revolução! Você não quer parecer que fez isso por acidente? Pareceu um samurai ruim? Ah, meu Deus! Sai de perto de mim! Poluindo a água. Será que as criaturas daqui vão morrer se eu destruir o cristal? Ah, eu espero que sim, porque tem criaturas meio desagradáveis aqui. Você ser um gênio para deduzir que alguma coisa bizarra aconteceu com a imagem ali. Minha nossa.
Eu acho que eu não tava esperando aquilo. Foi assustador. Sério mesmo. E isso aqui em cima seria uma cobra gigante. É, eu já enfrentei essa cobra gigante antes. E pra cá? Trancado. Interessante. Antes de encostar nesse quadro e fazer exatamente o oposto do que eu disse que eu ia fazer depois que eu encostei no último quadro, deixa eu ver o que tem atrás daquela porta. Porque eu tô achando que a subida era pra ser aqui, mas tá quebrada. E dá pra ver que tem outro quadro lá em cima. Vocês estão vendo que tem outro quadro lá em cima, né? E eu quero chegar naquele quadro antes de chegar nesse quadro. Eu imagino que seria por aqui. Por baixo, provavelmente. Deve ter uma escada em algum lugar. Vamos lá. Se eu fosse uma escada secreta, aonde eu me instalaria? Ah, oi, amigo! Você não é uma escada secreta. Ah, isso aqui é uma escada secreta. Olha que perfeito. Viram só? Eu acho que aquele cara consegue subir essa escadinha. É muito apertadinho pra ele. Ele é um cara grande. Eu não falo isso como um insulto, mas deu exatamente atrás da porta. Isso. Isso foi um insulto às defesas do castelo. O Elvis ia ficar decepcionado com isso. Mas é, aqui está. O quadro secreto. Quer dizer, não é secreto, mas o quadro que eles deliberadamente destruíram a ponte para que eu não pudesse acessar ou tocar nele. Vai ver um quadro muito, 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 muito caro. Eles estão com medo que eu destrua. Tá na hora de mostrar para eles que eu tenho cuidado quando encosto nas coisas. Eu não vou destruir o quadro? Seria um absurdo. E eu vou provar para vocês que é um absurdo. Saca só. Vou encostar nesse quadro também. Mas o que está acontecendo aqui? Minha nossa. Tá bom. Vem os dois ao mesmo tempo, quem se importa? Eu devia ter trazido um visitante. Eu já acredito que eu matei mais difícil. Eu acho. Esse foi o fim deles dois. E eu acho que eu deveria ter chamado um visitante. Pelo menos usado um túmulo benevolente. Uma ajudinha aqui teria sido bom. Mas como eu não precisei, não desperdicei copos. Isso é ótimo. Isso é ótimo em dois níveis. O nível em que é ótimo porque eu não desperdicei copo. E o nível em que é ótimo porque eu me sinto ótimo depois de ter destruído eles. Acho que no fim das contas eu realmente destruí a pintura. É, parece que tocar nas pinturas é ruim no fim das contas. Eu não consegui provar o contrário. E essa porta vai para... Aham, um santuário, isso é perfeito. E aquela outra porta ali? Ah, deve ser a porta que fica atrás do outro quadro. Eu deixei um quadro pra trás, eu não posso fazer isso. Se eu não encostar em todos os quadros, eu não consigo diminuir o valor de revenda deles. E dessa forma, mantendo o Toshiro com menos dinheiro do que ele tinha quando ele roubou o castelo do Elvis. Se bem que ele roubou do Elvis, não comprou dele. Então isso não faz a menor diferença, mas quem se importa? Eu vou tocar no outro quadro do mesmo jeito. Você, quadro, prepare-se para ser tocado. Ei, eu sumonei alguém, eu chamei um túmulo benevolente, que eu falei que eu ia fazer. Não? Não tem problema. Me vira. Vamos, canal aqui. Ah, de novo não! O que tá acontecendo? Ah, voltou.
Deus. Essa musiquinha é perfeita pra ela. Na dúvida, sempre carregue kunai. 8 kunai, tá de bom tamanho. E agora seguimos para cima, para uma parte maravilhosa deste volume de contos para crianças norueguesas. O próximo disco vem com Peter e a Casa de Feijão Douradinho. O pequeno Peter subia a montanha e encontrou uma raposa com uma audácia chamada Kamui. Essa raposa pegou sua Kamui e cortou a cabeça de muitos e muitos e muitos homens maus. Tipo esse cara aqui. Mais ou menos assim. Oh! Mas eu sabia que ele ia ter um sniper. Tá legal, é a guerra que vocês querem, é a guerra que vocês vão ter. Venha, me siga, eu disse me siga, seu covarde. A briga é aqui. Nossa, o que houve com ele ali, meu Deus? Mal posso reconhecer esses movimentos. Nunca vi ele fazer isso antes. Minha nossa. Meio demorado porque eu tenho que ver o que o inimigo tá fazendo. Quase sempre não. É, você pode viver aqui pra sempre. Se você for o Elvis ou eu. Acho que eu preferiria o Havaí. Quer dizer, não pra morar, só pra passar um bom tempo. Acho que eu moraria em Hollywood. Ah, seria maneiro. E chegamos em que é? Deixa eu adivinhar, é outro quadro? Ah, puxa vida, quanta criatividade da parte de vocês. Tem um quadro, daí tinha outro quadro, daí tinha outro quadro e agora tem outro quadro. 4 quadros. É realmente impressionante. Mas eu reconheço essa daqui desse quadro. Essa seria a caixa. Assim, ela arrasta as almas das pessoas para um lugar onde ela pode ficar torturando eles por toda a eternidade. Essa é a história dela. Ela também tem orelhas de gato, patas de gato e um rabo de gato. Não é justo. Mas tudo bem, porque eu só tenho que entrar lá e bater nela. Então, caixa, prepare-se para enfrentar a minha fúria. É isso aí, eu falei fúria. Venha comigo, Kanalker. A primeira vez que eu enfrentei ela já foi sinistro. A segunda vai ser ainda mais sinistra. Ah, meu Deus. Thank you.
Ela sempre me deixa de mau humor. Qual o problema dela? Mas agora tem escadinhas pra subir. E imagino que é uma coisa maneira pra fazer. Mas... eu ouvi um gatinho. Eu acho que eu ouvi um gatinho. Você aí, você não é um gatinho? Você também ouviu um gatinho? Ah, sim. Um buraco. E aqui estou eu, abrindo um atalho. Pronto. Agora aquele gatinho. O que você acha? Ela tá tentando dar um filho pro Hideyoshi, que agora é só Tokichiro, porque eu não tô mais lá para completar o nome dele. Gatinho, achei você. Olha só. Tava escondido aí o tempo inteiro. Volta pra casa, a gente tá preocupado com você. Vamos. Vamos encontrar a esposa do Tokichiro. E de preferência o Tokichiro também. E descobrir por que eles roubaram o castelo do Elvis. Crime horrível. Me obrigar a lutar nessas condições. Tá bom, dá pra ver que tem um cristal lá dentro. Eu vou direto destruir aquele cristal. Eu sei que não parece lá a ideia mais inteligente do mundo, mas na falta de uma ideia melhor é isso que eu vou fazer. E desejo boa sorte, gatinho Joe. Olha, aguarda a minha chegada, que lindo. Vocês viram o cara com quatro braços, General Grievous? Pois é. Ele foi treinado nas minhas artes Jedi por Conde Dooku, mas não foi o suficiente. Bastou quebrar o cristal e ele foi totalmente destruído. Agora, por que os cristais não estavam todos do telhado do castelo para tornar mais difícil destruí-los, eu não sei. Foi um erro de... design. Do Tokichiro, ou do Elvis. Eu não sei, agora já não tenho mais certeza. Talvez fosse um terno de ouro que o Elvis perdeu. Mas e talvez não, talvez seja um castelo. Então, como eu disse, vai continuar sendo um castelo até alguém achar um terno. Se ninguém achar um terno, é o castelo. E eu achei. E eu até sei quem roubou. Você, Trollicóptero. Meu Deus do céu. O nome das pessoas aqui, isso é maravilhoso. Trollicóptero, venha me ajudar a fazer alguma coisa. Ser totalmente honesto, eu não sei qual vai ser o seu objetivo aqui. Você é meio esquisito. Ele abaixou a cabeça, ele ficou triste por chamar ele de esquisito. Mas não se preocupe. Até os mais esquisitos triunfam nessa guerra. Eu que sei. Então tá, ela ficou bonita. Não tem a ver com gostar de sofrer, que eu adorei aquele filme da Casa Monstro. Eu só queria muito ter uma chance de conhecer você em pessoa e pedir o seu autógrafo. Será que você se incomoda? Para de tentar me morder. Usagir como gente grande, é? Ou castelo grande? Isso resolve um problema. Vamos, Trollicóptero, me ajude! Nossa, eles têm o raio da morte, laser. É a nossa chance! Ataque-os! Olha, para um Trollicóptero você é muito... ai meu Deus! É muito quieto, você fica muito na sua!
outro helicóptero morreu, mas como? O que aconteceu? Peraí, peraí. Vamos lá, eles não vão esperar, eu sei disso. Já era, vamos pro outro. Você vai jogar fogo? Ah, meu Deus, jogou fogo. Não era pra você jogar fogo em mim. Tem resistência contra fogo. Você é um monstro. Por acaso você odeia o fogo? Meu Deus.
それが平等院で見た、あやかしを滅ぼす刀。その刀があればきっと。さあ、藤吉郎を追いましょう。